Tem dois jogos liberados de graça para serem seus para sempre no Xbox One agora, isso mesmo. Um deles não é um jogo gratuito, mas tá com 100% de desconto. E a gente não sabe até quando, então aproveita e baixa já, eu vou te mostrar como. E o outro é um jogo gratuito para sempre que tá liberado, mas tem uma manhãzinha para conseguir baixar e jogar. Meu nome é Jadson, você está aqui no canal Só Xbox, seu canal de notícias e dicas sobre Xbox com vídeos todos os dias, e tem dias que tem mais de um, mais de dois vídeos aqui no canal. Então se inscreve para não perder nada, ativa o sininho e o mais importante, deixa o like, eu agradeço de coração, muito obrigado. E não esquece de aproveitar as ofertas das lojas parceiras do canal, da Global Card e da Gamer Max. Tem Game Pass Ultimate de um ano por R$220, mais barato do que a metade do preço. Tem também muitos jogos aí em promoção na GamerMax, os links estão aqui embaixo na descrição. É pra falar de jogo de graça? É pra falar de jogo de graça pra sempre, não é por poucos dias, pra sempre, então vamos falar agora. Tem um game aí que eu amo de coração, eu jogava a primeira versão no Dreamcast e já tá liberado pra você baixar e jogar já, totalmente de graça. É o MMORPG Phantasy Star Online 2, isso, ele tá liberado, só tem um detalhe, ele está liberado na região Estados Unidos. Vamos lá, Xbox Brasil, vamos trazer o Phantasy Star Online 2 pro Brasil também. Também tem o Black Desert que tá lá, mas não tá aqui. Só que no caso do Phantasy Star Online, você consegue jogar estando na região Brasil. Só que para conseguir baixar o game, se você ainda não tem ele baixado, você deve fazer o seguinte, vai lá em configurações, sistema, idioma e localidade no seu Xbox One, altera a localidade para Estados Unidos, reinicia o console, procura Phantasy Star Online na loja, baixa e depois você pode jogar na região Brasil. Não tem problema, inclusive eu fiz isso hoje, testei agora há pouco e estou conseguindo jogar com o meu Xbox na região BR. Inclusive essa gameplay que vocês estão assistindo aí, sou eu no início de um mapa jogando Phantasy Star Online com o meu console no Brasil, na região BR. Então se você curte MMORPG, e eu indico muito Phantasy Star, ele é muito bom e muito divertido, ele lembra mais um hack and slash do que um RPG, ele é muito legal e vale muito a pena. E tem outro jogo liberado também de graça, só que nesse caso o jogo tá liberado com desconto de 100%. Ele não é um jogo gratuito e ele tá liberado agora. Então se você quiser baixar, corre e já baixa. Basta ir na loja, digitar o nome do jogo. O nome do jogo é Omega Rally Championship. É um jogo de rally que, na minha opinião, lembrou muito a jogabilidade de Rock'n'Roll Racing que eu jogava no Super Nintendo. É um jogo que tem aquela visão meio de cima, eu achei bem legal, até eu vou experimentar. O jogo é pequeno, você baixa rápido, se quiser curtir, é mais um jogo pra você curtir. Se não quiser curtir, é mais um jogo na sua conta. Então vai lá e baixa agora, é de graça. E não esqueça, se você ainda também não sabe, tá rolando uma promoção no canal onde você pode ganhar Resident Evil 3 Remake no dia do seu lançamento, no dia 3 de abril, em código de 25 dígitos. Quer saber como participar? Eu te digo como no vídeo que eu deixei aqui embaixo na descrição. Vai lá, assiste o vídeo, participa e boa sorte! E se curtiu o vídeo, deixa o like, se inscreve no canal e ativa o sininho. Jadson, só Xbox, falou! Tchau, pessoal!